Para começar esse vídeo, primeiramente eu tenho que citar o pai de todos os easter eggs, como ele é conhecido. Esse segredinho é encontrado no game Adventure, lançado em 1980 para o Atari 2600. O jogo em si não é lá essas coisas, porém, o que o criador dele, Warren Hobnett, escondeu lá dentro, sim. Acredito que a grande maioria de vocês sabem que o Warren Hobnett criou uma sala secreta e dentro dela ele colocou o próprio nome. Ele deu créditos a ele mesmo, isso porque estúdios como o do Atari não permitiam que o criador do jogo fosse creditado. Isso é bem estranho. Esse easter egg é tão famoso que o game Adventure tem papel crucial no filme O Jogador Número 1. Todo gamer já assistiu esse filme, né? Se você não assistiu, sai desse vídeo, pelo amor de Deus. Eu tô zoeira, fica aí. Mas assiste o filme, ele é da hora. Agora a pergunta que eu faço: será que de fato esse easter egg foi o primeiro em um game? É isso que a gente vai descobrir no vídeo de hoje. Eu sou o Daniel e sem mais, bora lá. E aí, vocês já ouviram falar da Instant Gaming? Esse site vende jogos em quase todo mundo, faltava o Brasil. Agora não mais. Esse é o site mais barato do Brasil e é aquela coisa, comprou, eles entregam o código na mesma hora. Vale lembrar que os caras não são marketplace, ou seja, não existem outras empresas ou pessoas que vendem essas keys. Aproveitem que Hogwarts Legacy tá em destaque no site, compra aí pelo nosso link. Vale lembrar que os caras também vendem gift cards e ainda por cima você economiza comprando no site. Todos os links na descrição. Outra coisa interessante é que todos os seguidores que tiverem sorte podem ser sorteados e ganhar um jogo de sua escolha. E é bem simples para você aumentar as suas chances de ganhar. Entra pelo link que tá na descrição e interaja com as opções que tem ali. Você pode seguir os caras, baixar o aplicativo, são muitas opções. Inclusive, me seguir no Twitter, Instagram e se inscrever no canal. Todas as entradas que vocês dão aumentam ainda mais as chances de ganharem um jogo de sua escolha, caso eles tenham um estoque. Entrem aí, interajam e boa sorte. Quando eu questionei sobre o easter egg do Adventure ser o primeiro, é porque de fato ele não é. Aparentemente outros desenvolvedores tiveram a mesma ideia do Warren. Foi o que aconteceu com o jogo Starship 1. O criador do game, que se chama Ron Milner, escondeu uma saudação para ele mesmo. E esse easter egg ficou escondido por quase 40 anos pelo fato de que ele dependia de um código para aparecer. Não era só encontrar uma sala ou algo do tipo. E para dificultar ainda mais as coisas, nem o próprio criador do jogo lembrava de como era feito esse código. Foi aí que entrou na jogada um cara chamado Ed Fries. Ele é ex-executivo da Microsoft e, por mais que você não conheça, saiba que ele teve papel importantíssimo na criação do primeiro Xbox. Para vocês entenderem o porquê o Ed Fries foi atrás desse easter egg, é o seguinte: ele e o Ron Milner, criador do jogo, estavam conversando sobre jogos antigos. Foi aí que o Ron disse que no jogo que ele tinha criado, Starship 1, de 1977, tinha um segredo que nem o jogador tinha encontrado. E é claro que isso atiçou a curiosidade do Ed Fries e ele disse que ia procurar, mesmo sem a ajuda do Ron, porque, como eu disse antes, ele não lembrava desse código. E aí, o Ed conseguiu chegar ao código secreto? Sim, mas o que ele fez? A famosa engenharia reversa no Starship 1. Depois de muito tempo, ele chegou ao código que era feito ali na tela inicial e, uma vez feito corretamente, de forma bem discreta, aparecia: "Hi, Ron." Esse segredo ficou guardado por quase 40 anos, o que colocaria ele como o easter egg mais antigo da história dos games. Porém, ele não é. Pasmem, o easter egg mais antigo encontrado em um game ficou escondido por quase 50 anos. O jogo é o Moonlander, lançado em 1973 para o Deck GT40. A proposta do jogo é bem simples e interessante. Você tá ali chegando na superfície da Lua e tem que dar um jeito de pousar. E aí que é o complicado. Cara, é difícil. Mas se por um acaso você conseguisse um pouso perfeito, o personagem sairia da nave. Isso é bem legal. Bem, agora bora pro que interessa. O jogo tem várias camadas, várias telas. Conforme você vai avançando, sem aterrissar, você pode ir muito longe. E se você ficar muito tempo avançando sem aterrissar,
em algum momento, vai bater de frente com um McDonald's na superfície da Lua. Isso aí já seria um easter egg maravilhoso pra época, né? 1973. Porém, tem mais. Se você aterrissa de forma perfeita, o cara vai lá no McDonald's e pede 2 cheeseburgers e 1 Big Mac. E pro easter egg ficar melhor, é só se você pousar a nave em cima do McDonald's. Porque se você faz isso, ele vai explodir. E uma mensagem aparece na tela. Bem, você acabou de destruir o único McDonald's da Lua. Quem é detalhista deve ter notado que McDonald's está escrito errado. O criador desse easter egg, Jack Burns, justificou que na época o McDonald's não era tão conhecido como é hoje e ele acabou cometendo esse erro. Galera, esse easter egg está em um jogo que foi lançado em 1973. Ele é o easter egg mais antigo encontrado em um jogo. Por enquanto, né? Vai se não aparece outro. Eu não duvido de nada. Porém, dificilmente Adventure perde o lugar. Ele é muito conhecido, ele está vinculado a isso de primeiro easter egg. Porém, esse aqui oficialmente é o mais antigo e ficou quase 50 anos para ser descoberto. Tenho certeza que Dragon Ball Z Budokai 3 fez parte da infância de muitos de vocês, tô certo? Acredito que por mais fã que você seja desse game e tenha jogado ele por muitos e muitos anos lá no Play 2, talvez você não saiba do que eu vou mostrar agora. Tudo porque esse segredinho depende de tempo e paciência, a dos players no caso. Até porque só dá para fazer quando você tá jogando no Versus. Bem, pra parada acontecer aqui, você tem que entrar nesse modo e ficar exatamente 10 minutos sem se mover. Isso mesmo, haja paciência para fazer isso. E é esse o motivo que fez esse segredinho ficar escondido por tanto tempo. Bem, bateu esses 10 minutos, os personagens vão te olhar com uma cara de poucos amigos. Tipo, vem lutar, bicho. Minutos para cada gameplay dessa. Cara, demora demais. Não é à toa que esse segredinho ficou escondido tanto tempo. Agora eu vou falar de um jogo que fez parte da minha infância. Esse aqui realmente foi um dos jogos que eu mais joguei na vida, se não foi o que eu mais joguei. E tudo isso porque, além de ser um ótimo jogo, ele continha cartas impossíveis de se conseguir, que por muito tempo jogadores teimavam encontrar alguma forma de dropar cartas impossíveis. Bem, era assim que as 82 cartas que você não podia ganhar no Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories do Play 1 eram chamadas. Galera, Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories foi lançado em 1999. Quando ele chegou aqui nas Américas, claro que todo mundo queria completar essas cartas, que eram 722. Porém, com o tempo, descobriram que muitas dessas cartas, para ser mais exato, 82 delas, não eram dropadas. E uns 10 anos atrás, mais ou menos, um hacker pegou o jogo e fez aquela famosa engenharia reversa nele e descobriu que não tinha como pegar essas cartas, que elas não tinham drop, mesmo vários jogadores garantindo que em algum momento de suas vidas tinham conseguido pelo menos uma das cartas que eram ditas como impossíveis. Eu fui uma dessas pessoas. Inclusive, fui banido de grupos de Yu-Gi-Oh! Por garantir que tinha pego uma Mikazuki no Yaba. Bem, eu fui banido e eu tava certo. Eu peguei. Bem, eu tenho duas coisas importantíssimas pra falar sobre esse jogo. A primeira delas é o porquê essas cartas não podiam ser dropadas e como elas seriam. Sim, o jogo foi feito pra você conseguir todas as 722, mas aconteceu algo e isso acabou que impossibilitando. Primeira coisa, o jogo foi lançado originalmente no Japão. Junto com esse jogo, a PlayStation lançou uma espécie de minigame de mão que funcionava como memory card também, chamado de Pocket Station, mais um acessório que eu não fazia ideia que existia. Porém, além de ter existido, as 82 cartas impossíveis só eram conseguidas através desse minigame. E era só com essa bagaça que você conseguia transferir as 82 cartas que faltavam para o seu memory card. Só temos um pequeno probleminha. O lançamento dessa bagaça foi
tão complicado, deu tanto defeito, que eles descontinuaram. E quando o jogo chegou aqui nas Américas, digamos assim, ele já não tinha esse aparelho, essa bagaça. E pra quem ficou curioso, nesse momento deve estar vendo aí um vídeo de um gringo que conseguiu usar essa bagaça pra conseguir todas as cartas de Yu-Gi-Oh! Na descrição tem o vídeo completo. Eu falo essa bagaça porque esse jogo arruinou parte da minha infância, cara. Se não fosse ele, eu acredito que a gente tinha conseguido todas as cartas. Pô, criaram algo, não deram continuidade a ele e a gente se lascou. Simples assim. Daniel, então não é possível conseguir todas as cartas sem usar hack, né? Então, essa é a segunda coisa que eu queria falar. Sim, é possível conseguir todas as cartas sem o uso de save da internet ou hack. Se você gosta de Yu-Gi-Oh!, não sabe disso e sempre quis as cartas sem o uso de hack, se prepara que eu acho que você vai voltar a jogar. Uns anos atrás, quase 20 anos depois do lançamento do Yu-Gi-Oh!, um gringo postou um vídeo ensinando como conseguir as 82 cartas impossíveis sem o uso de hack. A única coisa que você precisava era de dois jogos. O mesmo jogo, mas versões diferentes. Uma americana e a outra japonesa. O procedimento é bem simples e funciona tanto no Play 1 console quanto nos emuladores, que foi onde eu testei. Você começa um duelo com qualquer duelista e no último ataque, quando for aquele de misericórdia que você vai vencer o duelo, troque o jogo, substitua a versão que você tá jogando, que é americana, pela japonesa. Quando você faz isso, o nome da carta já fica em japonês. Dê o ataque no seu adversário, espere e veja se ganhou alguma carta rara. Quando eu vi esse dragão, eu quase desmaio, cara, não tava acreditando. E olha, observação, você não pode avançar caso venha uma carta rara. Antes você tem que destrocar o jogo, voltar com a versão americana, entendeu? Aí sim você avança, porque se você não destrocar o jogo, ele vai travar. Galera, eu espero que vocês tenham entendido e podem baixar sem medo e testar que vocês vão se surpreender. Eu mesmo não acreditei quando vi, e é real. Qualquer dúvida, me procura no Instagram, Daniel Reviews, vai lá e me pergunta. Ou assiste o vídeo do gringo original, tá na descrição. Para terminar, eu fico feliz demais em descobrir isso, que dá para conseguir as cartas através de um glitch, sem ter que usar hack. E triste ao mesmo tempo por esse ou essa técnica, essa manha, ter sido descoberta quase 20 anos depois que o jogo foi lançado. Bem, chegou bem atrasado a informação. É isso aí, se você ficou até aqui, comente hashtag fiquei até o fim. E não esqueça de deixar o like, se você não fez isso lá no começo, eu tô ligado que você é um cara bem foda, um cara macaco velho. Se não é, se é novato, seja bem-vindo, se inscreva no canal e ative o sino. E todos tenham deixado o like porque isso vai ajudar demais. Outra coisa, eu vou encerrar o vídeo com um áudio que eu fiz com um inscrito que veio aqui em casa, sério, ele acompanhou esse vídeo, todo o procedimento, desde o começo. Então, Denner, muito obrigado pela visita. O áudio ficou zoado porque o microfone estava com defeito na hora. De qualquer forma, eu vou deixar esse áudio aí. Queria agradecer pela visita, Denner. Tamo junto. E, cara, vocês fiquem com Deus, que é a base de tudo. Aí, galera, hoje eu vou terminar esse vídeo de uma forma diferente. Tem uma visita aqui de um inscrito macaco velho, Denner. E aí, Denner, beleza? E aí, galera, tudo bom? Ó, eu peguei desprevenido, ele não sabia que eu ia pedir pra ele gravar isso aqui, então... E aí, manda seu alô agora. Daniel, muito obrigado por esse convite, né? Assim, é um abração aí, Xuxa. Um abraço pra você, meu pai, a Xuxa. Ai, mas, Daniel, muito obrigado, cara. Tipo, muito obrigado pela visita e pelo presente, cara. Eu vou colocar uma foto aí do presente que ele deu pra mim e pra Amanda, cara. Valeu. Obrigado, Daniel. E é isso. Pode falar, não pode falar. É, obrigado pelo convite. E se inscreva no canal aí, galera. Deixa o seu like, que ajuda muito o canal a crescer. E compartilhe. É, cara, valeu, Denner. Nós tamo junto. Galera, fiquem com Deus, que é a base de tudo. E até. Ah, se tivesse ensaiado, a gente não fazia isso.